Altair invade a área, faz grande jogada, limpa o goleiro, pega Everaldo. E o Teté vai pra cobrança, levantou no segundo pau, Everaldo defendeu. Olha o Nippon, D'água invadiu, fintou o goleiro, caiu, pega Everaldo, pé na direita pra bola, D'água defendeu Everaldo. Metralha pra cobrança, pé na direita pra bola, Everaldo. Escanteio, Léo Fajardo levantou no segundo pau para Dantas Fernando. Boa distância, perna direita na bola, Furlan, espalma, Fernando! Vem o Cezinha, veio pro gol, ele tocou lá dentro da área, bateu, pegou mal, pegou de tornozelo na bola o Carlos. Aí o rally é legal, é Maciel e Bolt, Maciel vai pra dentro da área, vai pra bater, bateu, segura o goleirão, dá um tapa na bola, Fernando. Pra Maciel na meia esquerda, pra cima do Augusto, Maciel fintou, e agora bateu, espalma, Fernando! Ninguém corta, ele tá trazendo. Ninguém corta, ele tá trazendo. Bateu pro gol. Que defesa do Roger! Zé Ribitch. Zé Ribitch. Linda jogada. Pintou o gol. Zé Ribitch bateu a bola. Bate no goleiro Roger. Abriu um pouquinho, chegou, fechou bem em cima dele o jogador da PMDF. O Lima toca atrás, é para Neto. Acreditou, bateu, espalma Roger. Catunda autorizado, bateu, espalma Roger. Aí o Daniel vem na velocidade, dominou, invadiu a área. Puxou, bateu pro gol, Roger pegou. A gente tá lado a lado aí, mas então faça mais um. Ele tocou de cabeça, Roger! Curta o seu sonho, viva a sua paixão!